Nós vamos orar, irmãos, agradecendo a Deus pelo privilégio que nós temos de participar da celebração da Ceia do Senhor. Aliás, nós já oramos e, em memória de Jesus, iremos comer juntos este pão. Nesse momento, mas todos os dias da nossa vida, relembrar, Senhor, do teu sacrifício ali na cruz pelos nossos pecados. Muito obrigado, Senhor, por essa oportunidade e que o Senhor continue conosco, que possamos, ó Deus, sempre, ó Deus, estar, ó Deus, regozijando de alegria por esse grande feito que o Senhor fez pelas nossas vidas. Assim nós oramos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Após orar, Jesus convidou seus discípulos a cear com ele. Em memória dele, vamos beber junto do pão. Queria convidar você aqui para orar. Deus, mais uma vez aqui estamos agradecidos, Senhor, porque um dia na tua infinita bondade, o Senhor mandou Jesus Cristo vir ao mundo para que entregasse o teu corpo, derramasse o teu sangue, para que nós pudéssemos ter a salvação. Ó Pai, ajuda, Senhor, que cada dia, Senhor, nós possamos viver de tal maneira que esse teu sacrifício não tenha sido em vão. Ajuda, Senhor, a tua igreja para que nós possamos entender, Senhor, o teu amor e sentir, Senhor, compaixão pelas almas perdidas que ainda não reconheceram esse teu sacrifício e que durante o nosso viver, a maneira com que nós vivamos, Senhor, possa atraí-los para Cristo Jesus, o nosso Salvador. Fica conosco, muito obrigado. Nós oramos nesta noite, Senhor, e te pedimos que sempre o Senhor esteja nos ajudando a fazer a tua vontade, não desmerecer, não desvalorizar, Senhor, esse tão grande sacrifício que o teu filho fez por nós. Muito obrigado, nós oramos agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Queremos agradecer aos internautas que estão assistindo o culto desta noite. Louvamos a Deus pela sua vida e estando aqui em Mogi das Cruzes, faça-nos uma visita todo domingo às 9 da manhã, às 18 horas e toda quinta-feira às 19h30. Obrigado a todos vocês que estão aí sintonizados
no nosso site, assistindo o culto ao vivo. Vamos orar, sendo assim o culto dessa noite, que o amor de Deus Pai, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e as consolações do Teu Santo Espírito possa estar dirigindo todo o povo do Senhor, agora e para todos sempre. Amém. Com oração silenciosa, está encerrado o culto desta noite.